Fala aí galera! Você chegou aqui no Developer Deck 101 e meu nome é Bruno Killian. Só estou me apresentando porque se esse for o primeiro vídeo que você está assistindo aqui do canal, talvez eu te perca nesse vídeo e talvez você nem volte, porque não é um conteúdo como eu costumo fazer aí. Mas se por acaso você for um programador, um desenvolvedor, ou qualquer nomezinho que todo mundo dá aí para o mesmo trabalho, que é programar, criar soluções de software, esse vídeo é para você. E eu tô falando que esse vídeo é um pouco diferente, porque, cara, não tem iluminação, eu não tô com o Visual Studio Code aberto, eu não tô falando de next, eu não tô falando de. de bibliotecas, de frameworks, mas eu acabei de fazer uma aula para assinatura do meu canal IA, top 1%. E esse já era um projeto antigo que eu estava esperando para trazer talvez nos próximos meses ou algo do tipo, mas como teve alguns movimentos aí, eu acabei trazendo esse conteúdo via assinatura do YouTube porque eu achei que era o momento certo. E eu acho e, e tem uma coisa pessoal que assim eu me considero um profissional da área de tecnologia muito bem sucedido, tá? Eu atingi tudo que eu quis atingir na minha vida profissional da área de tecnologia e eu estou me dedicando agora a ensinar, principalmente quem está começando, mudando de carreira aí na área de tecnologia. E é até engraçado porque ontem eu recebi uma proposta para liderar um projeto na Europa, totalmente remoto, que eu não sei nem se eu vou aceitar ainda. Mas é uma proposta bem bacana para trabalhar com algumas pessoas que eu já trabalhei uh, nas minhas outras vidas aí, que são pessoas muito boas. Mas o vídeo também não é sobre isso. Eu falei que eu vou vender um negócio para vocês hoje, mas eu vou vender te mostrando, de certa forma, onde eu cheguei nessa motivação que é a assinatura do IA Top 1%. E um dos pontos principais que eu acabei de falar, eu me considero um profissional muito bem sucedido na área de tecnologia. Eu atingi tudo que eu podia atingir e estou fazendo o que eu amo: trazer conteúdo para vocês de tecnologia. Desculpa o barulho do avião aí, se estiver latido de cachorro, fica tranquilo. É, espero que não incomode. Mas de novo, eu acabei de fazer uma aula, é gravar uma aula? Tá processando o vídeo. E para fazer essas aulas, principalmente de tema como inteligência artificial, você tem que pesquisar bastante para você poder transformar esse conteúdo que você aprende de uma maneira mais palatável, de uma maneira que as pessoas que talvez não tenham um conhecimento muito grande de inteligência artificial, elas possam absorver esse conteúdo. E ganhar uma linha de raciocínio que possa fazer com que o trabalho dela seja mais efetivo e eficaz, como você queira chamar no dia a dia. E por que IA, né, pessoal? Obviamente vocês já sabem por que IA, né? Não é porque está na moda. É porque o negócio está pesando muito. E um dos pontos importantes, porque eu falei que, Raios, ah, eu... porque você falou que você se considera muito bem sucedido. E o motivo que eu me considero um profissional muito bem-sucedido não foi uma, não é só pelo retorno que eu tive financeiramente nos projetos, nas empresas que eu trabalhei, as oportunidades que eu tive profissionalmente. Mas eu me considero muito bem-sucedido porque eu descobri uma maneira que não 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 tem como ensinar, talvez ou talvez tenha como ensinar, não sei ainda. Mas durante toda essa minha vida, meus mais de 20 anos na área de tecnologia, teve uma coisa que eu sempre acertei e eu tive na frente dos outros, do total dos outros, que foi escolher a minha movimentação tecnológica. Eu mudei de tecnologias e mudei de rumo e mudei de roles, como você queira chamar, no momento certo. E como eu fiz essas escolhas no momento certo, eu tive um retorno muito melhor, porque como dizem alguns, assim você surfa na crista da onda. Nem sei se no surf isso é bom ou ruim, mas o pessoal fala que se você surfar na crista da onda, você tá bem. E durante todos esses mais de 20 anos, eu escolhi o momento certo de Estudar determinadas tecnologias e me movimentar na direção correta, isso me trouxe, obviamente, o que eu chamo de sucesso. E por que eu tô falando isso, pessoal? Porque eu falei que eu quero vender um negócio para vocês e eu vou falar uma frase, por mais que meu, meu canal seja de programação, eu vou dizer para vocês. Se você é um programador, se você está iniciando, se você tem quatro anos de experiência, mas conseguiu um job aí de sênior e se chama sênior, não importa. Se você é um programador ou está nessa área, nessa linha dessa área, se você focar só no seu framework, na sua linguagem de programação e ser muito específico nisso, você está fadado ao fracasso. Se você é um programador que está com uma linha de raciocínio, um foco só em aprender a programação, você está fadado ao fracasso. Por que, que eu estou falando isso? Pode não ser daqui dois anos, nem três, talvez quatro, cinco, ou até menos, mas pode ser mais. Um ponto que você vai perceber, pessoal, é que a probabilidade de você estar tá começando agora, você vai trabalhar pelo menos uns 20%, anos, 25 anos se é que com a economia como está, você não vai ter que trabalhar até o último dia da sua vida na área que você escolher. E eu tô falando isso, pessoal, porque você não vai querer fracassar. E hoje, para você não fracassar, você vai ter que abraçar a inteligência artificial. E por que que eu tenho esse critério e acho que esse é o um momento, não na semana passada, não daqui um ano, não daqui seis meses, por que, que eu acho que o momento é agora? Se você pensar um pouco nos objetivos de, das ciências da computação, tudo que você aprende é para você implementar, dar manutenção e ser entendível por humanos. Pensa um pouquinho. Você aprende a programar, você, humano, mantém o sistema e você tem que entender o que acontece com ele. E se você pensar muito bem nesses mais de 40 anos, 50 anos, o que seja, que a gente, em teoria, pode chamar de tecnologia, tá? Eu estou falando 50 anos, pessoal, porque tecnologia não é só uma linguagem de programação, interpretador de código ou algo do tipo. Mas tudo que vem um pouquinho antes, você vai perceber que existe uma diferença na curva que a tecnologia toma. E se você levar em consideração que. Se a gente aprende a implementar, a dar manutenção em código e entender código, tudo o que a gente faz é focado no ser humano, na interpretação do ser humano de código, você pode perceber que, comparado a outras tecnologias como processamento, microchips, etc., a gente está muito atrasado. Cara, você vai programar você tem que configurar um linter da vida. É super ruim de programar, porque programar, você precisa de várias ferramentas para você ser, de certa forma, um desenvolvedor, um programador eficaz. E se você pensar, essas, program essas ferramentas, elas são muito fracas. E a gente como ser humano a gente é muito ruim em implementar, dar manutenção e entender o código e a gente criou várias formas para a gente poder implementar, para a gente poder dar manutenção e para a gente poder é, interpretar os códigos através de várias coisas, modelagens, arquiteturas de software que de certa forma elas nos ajudam a tentar entender melhor o código que a gente programa. Nem sempre é só por performance. Às vezes as arquiteturas elas estão ali para facilitar o nosso entendimento, criar uma linguagem padrão de entendimento de código. Mas uma pergunta que você tem que se fazer é: se a gente está indo tão devagar em criar ferramentas melhor para desenvolvimento? E agora a gente tem inteligências artificiais que geram telas, geram imagens, geram componentes, criam testes de componentes, etc. Você não acha, você, programador, que talvez a sua vida de programação ela fique mais curta? A probabilidade que ela fique mais curta como programador. E você como programador, se você focar no seu código de Next, React, Angular, Vue, Astro, usando esses frameworks, usando essas bibliotecas e tudo mais, se você acha que se você focar nisso, você vai ser bem-sucedido, você vai ser Você tá no caminho do fracasso. Por que, galera? Porque a, o raciocínio de você criar software é baseado no objetivo, no conceito de que ele seja gerenciável e seja entendível. Mas uma pergunta que eu faço para vocês é Quando a gente fala de inteligência artificial, grande parte do, do que a gente fala de inteligência artificial, pelo menos na vida do programador, na vida do desenvolvedor, está relacionada a gerar código. E deixa eu perguntar uma coisa para vocês. Vocês, programadores, nós programadores e desenvolvedores, mas eu quero que você responda essa pergunta para você mesmo, é. Você escreve código mais rápido. Do que o código gerado por, por exemplo, o chat GPT? Ou o copilot que você deixa ativado no seu Visual Studio Code? Você consegue ser mais rápido do que isso? Se você falar que sim, você deve estar ganhando alguns milhões de dólares por ano. Se você falar que não, você está certo. E aí eu te faço mais uma pergunta. Você. Quando vai fazer um peer review com alguém do seu time, uma revisão de código, você consegue entender o código do seu companheirinho ou companheirinha ali mais rápido do que uma inteligência artificial consegue fazer para você? Você sabe que a resposta é não. E aí, você provavelmente tá no momento de negação agora, se você está seguindo o meu raciocínio, e você vai falar assim, ah, não, mas a IA não consegue fazer um código escalável, a IA não consegue gerar um código que, que seja de fácil manutenção. Todo código que a IA, que a IA gera para gente, eu como programador e desenvolvedor, eu vou lá e eu tenho que ajustar. É, você tem que fazer pequenos ajustes, né? você se você tivesse nascido numa outra época talvez o teu ajuste para ir até o centro da cidade para vender as verduras seria colocar o cavalo na frente da carroça, prender a carrocinha lá no cavalo e sair andando. Hoje em dia ou Um caminhão vai até você, só ligando o motor com uma chave, ou você pega o caminhão lá na sua chácara, na sua chacrinha, leva as verduras lá para os locais de consumo. E o que eu quero dizer com isso, pessoal, é que cada vez menos você programador vai ter arestas para consertar no seu código. E tem mais um ponto que você provavelmente deve estar falando assim: "Ah, beleza. Mesmo que ele gere o código para mim, eu preciso deixar o código de uma maneira que seja gerenciável, que ele possa ser mantido. E provavelmente você pode pensar nisso. Porque você acha que ele pode ser mantível? Mantível? Não sei se é uma boa palavra isso. Que ele pode ser, é, vou colocar mantível, que ele pode ser gerenciado por um humano. Quando der um bug, quando tiver algum problema, então assim, você deve estar pensando assim: beleza, eu tenho que arrumar isso. Isso aqui deve ter que virar um componente, isso aqui tem que ser gerado no servidor, isso aqui tem que ser um client component, isso aqui tem que ser uma rota dinâmica, uma API dinâmica, o que seja, mas eu tenho que separar todos esses códigos gerados ali, criar componentes distintos. Por quê? porque de alguma forma alguém um ser humano tem que gerenciar. Aí deixa eu te perguntar uma coisa: se você pede um código para tua inteligência artificial, ela te dá um código e cada vez ele fica mais arrumadinho, você concorda comigo que logo logo não é um humano que vai ter que gerenciar todo esse código aí, é direto uma máquina? Que vai ter que gerenciar esse código. Aí, <laughs> você vai pensar assim: não, não, mas aí ele não vai vir com uma arquitetura de strategy, ele não vai ser um singleton, etc. Deixa eu te perguntar uma coisa: Existem padrões de projeto que. Deixa eu. Tá acabando a bateria. Existem alguns padrões de projeto que são específicos para você ter um determinado comportamento, mas existem outros padrões de projeto aí que, na verdade, não é exatamente só para você, você ter um determinado comportamento que não pode acontecer como ter duas instâncias de uma classe, e aí você aplica um singleton, a factory, seja lá. Design pattern que você está querendo implementar. Tem alguns deles que são realmente para você gerenciar o código e você poder criar ou fazer com que o seu processo de criar mais código eles tenham um padrão de comportamento, mas não é comportamento. Ele tem um padrão específico de como você vai montar eu tenho que estender aqui, eu tenho que implementar aqui, eu tenho que fazer isso. Aí vem uma nova funcionalidade, ah, beleza. Eu sei que eu tenho que herdar daqui, que eu tenho que implementar essa interface aqui. Então você transforma numa sistemática e esse design pattern é uma sistemática aí que nem sempre é por causa de performance ou outros objetivos, é um objetivo de organização de código, que era a palavra que eu tava procurando, mas como eu não quis fazer script nenhum disso, porque eu não acho que faz sentido, e eu queria mostrar para vocês aqui a minha linha de raciocínio. Deixa eu te perguntar uma coisa. Se a máquina consegue gerar o código, se ela gera um código, seja bonito ou feio, esse código executa, você realmente acha que você precisa deixar ele mais bonito, já que a máquina ou o teu modelo de inteligência artificial vai dar manutenção nele, descobrir os bugs e outras coisas também. E por que, que eu tô falando isso, galera? Como eu falei, de tempo em tempo existe um shift. Existe, tem uma alavanca ali que faz com que determinadas tecnologias comecem a triunfar. Comecem a trilhar um outro caminho que faz com que. Todo o ecossistema de tecnologia começa a andar mais do ladinho dela. E esse momento é agora. Esse momento não foi em 2020, não foi em 2021, não foi em 2023. É agora que realmente os modelos de inteligência artificial estão mudando a vida das pessoas. Por quê? Porque agora. Eles são quase que uma ferramenta que você não consegue viver. Se você pegar alguns programadores das antigas, assim, eu sei que tem uns cara mais da antiga, tipo eu, por acaso, né? Eu eu até agora eu não uso o Copilot. Por quê? Porque eu acho que eu preciso ensinar você de uma forma que você possa pensar antes de você codificar, para você criar soluções melhores. E se eu colocar no Copilot, no Copilot ali, se eu coloco, ele já começa a completar para mim, não dá tempo nem de eu te explicar. E para você, desenvolvedor, você acaba não pensando mais no código que você está fazendo e ele gera para você. E você pode perceber no seu dia a dia, se você utiliza Copilot, ele cada vez acerta melhor o que você está querendo fazer e cada vez mais ele pega mais informações de código e ele vai melhorando isso e os modelos estão ficando cada vez mais potentes e eu falei que eu resolvi fazer esse vídeo para falar a real para vocês que se você programador desenvolvedor você tá focando em só programar saber aquela tua linguagem e você não foca em inteligência artificial e, tra e traz inteligência artificial para o teu ecossistema de aprendizado você provavelmente vai ficar para trás e é por isso que eu criei, o IA Top 1%. Não me critique. Eu falei para você antes dos 30 segundos do vídeo. Que esse vídeo era para te vender uma coisa. Que é a assinatura do IA Top 1%. Mas eu queria te dar a minha motivação. E a minha linha de raciocínio do porquê. Que você tem que fazer essa assinatura. E eu estou fazendo esse vídeo exatamente porque eu acabei de gravar uma aula que é a segunda que tem lá teórica para quê? Para você desenvolvedor que não tem o conhecimento de modelos de inteligência artificial de como implementar? E eu tô, galera, eu não tô falando de chamar a API de completar do do OpenAI ou ir lá e fazer o seguinte, nossa, como eu sou, como eu sou bom? Eu fui lá, chamei uma API do Whisper, gerei lá o transcript do vídeo e agora eu consigo fazer um eu consigo fazer com que o meu modelo ou melhor a minha aplicação meu projeto ele consiga conversar sobre aqueles dados e eu também estou fazendo isso eu estou falando isso pessoal porque eu também já vi alguns vídeos disso daí e também alguns vídeos que são dedicados a te levar a comprar uma assinatura e o motivo que eu tô aqui eu sei que se esse foi o primeiro vídeo que você assistiu do canal você vai falar assim esse cara só quer vender e tal mas eu tô aqui por quê porque eu acho que todos vocês aí que estão no canal Developer Deck 101 estão querendo ser um profissional top 1% eu falo isso sempre e todos os meus vídeos vocês podem perceber que eu entro no detalhe para te dar as armas de você conseguir ser um programador melhor enquanto programação é uma profissão. Mas ao mesmo tempo, eu acho, eu acho não. Eu acredito que eu preciso trazer um conteúdo que vá te ajudar a te levar para o próximo nível, que possa trazer um caminho de futuro. Então eu vou continuar fazendo obviamente os meus vídeos de desenvolvimento com Next, com React, às vezes talvez com Astro, talvez com Angular. É. Mas tirando a brincadeira, galera, você precisa focar na inteligência artificial. Isso vai te diferenciar quando você estiver lá no seu processo seletivo, quando você quiser entrar numa empresa, quando você quiser desenvolver o teu produto, o teu serviço. E o foco do IA Top 1% é não só você entender o que tem no ecossistema de inteligência artificial, mas entender os conceitos de como você, desenvolvedor programador, pode utilizar sistemáticas, frameworks que vão te ajudar a criar soluções mais criativas e eficazes para um problema que você venha a encontrar seja na, nos seus projetos pessoais ou nos projetos que você trabalha para outras empresas, fazendo freelancer, ou o que seja. E todo esse vídeo são ó, já está no 24 minutos e 30 segundos. Todo esse vídeo aqui, não estou fazendo edição nenhuma. Estou gravando aqui no celular que é para te dizer a importância de você estar tá comigo ali na assinatura IA. Top 1% do canal. Vou postar logo, logo essa outra aula e eu vou postar muitas outras aulas que não vão só te ensinar a codificar e compor soluções de inteligência artificial com um, dois, três, quatro, cinco modelos, mas que vão ajudar você a alavancar o seu conhecimento para você criar soluções complexas ou tão complexas quanto os problemas que você vai encontrar no dia a dia e possa te preparar para um futuro não tão distante. Aí, galera, é o vídeo de hoje. Espero que ele tenha gerado um pouquinho em você críticas, perguntas e que possa você, fazer você raciocinar um pouco na realidade que a gente está tendo hoje. Com inteligência artificial na vida de um programador, na vida de um desenvolvedor web. Eu não quero que você seja como os outros. Eu quero que você tenha um diferencial competitivo e eu quero atingir isso não só com o meu conteúdo do canal, que obviamente eu vou trazer também conteúdo gratuito sobre o tema. Em algum momento vai ter mais conteúdos gratuitos sobre o tema, mas. Que tem conteúdo bom numa assinatura que eu acho que é um valor irrisório pro tamanho conhecimento que eu estou levando ali nas aulas para vocês. E aí até faço um pedido: vocês que já assinaram, vocês que fizeram já o upgrade da HTTP 101 para ir top 1% e assistiram às as aulas, pode comentar aqui no vídeo embaixo o que, que vocês estão achando para poder ajudar as pessoas a decidir se de repente esse é um caminho que faz sentido para a vida dela. Espero mais uma vez que esse conteúdo de novo possa ter te ajudado aí a pensar um pouquinho no dia a dia. De novo, eu tive eu não digo que eu tive sorte de tomar as decisões certas de movimento da minha carreira no momento certo, porque eu acho porque eu não gosto da palavra sorte, eu sempre me preparei, estudei muito na minha vida, Muitas, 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 muitas horas de leitura, mão na massa, aprendizado e experiências aí, para eu tomar as decisões certas e eu espero que eu possa ter compartilhado um pouco dessa decisão que você tem que tomar. Talvez não agora, mas eu diria agora. Mas quando você achar que você deve tomar e ver se realmente você está tomando a decisão certa aí. Valeu, galera!